E aí, meu confrade? Hoje, sexta-feira, 2 de junho de 2023, treinos livres para o GP de Barcelona, GP da Espanha em Barcelona, com a pista modificada, original, né? E nós vamos falar sobre a pista em primeiro lugar, porque tem coisa nessa pista aí que a gente precisa falar, né? Tá todo mundo falando uma coisa, mas eu tô desconfiado que pode não ter sido muito boa essa atirada da chicane lá do setor 3. E vamos logo para essa explicação aí, porque acho que vale a pena. Bom, vamos começar então, né, a volta aqui na reta, uma reta boa. Não é uma reta gigantesca, mas é uma reta boa. Eles vão para a curva 1, que não é uma curva tão de baixo assim, uma curva de média. Né, faz esse S aqui, vão para 2, aí eles vão para 3, que é uma curva de raio muito longo e de alta, né? Uma curva 225, 230, bem de alta, e bem de raio longo, que privilegia bastante o downforce, a aderência aerodinâmica. E depois você vai para 4, que é outra curva de alta, também é uma curva longa, né, que também privilegia a aerodinâmica. Aí você vai para 5, já é uma curva de média para baixa, né, que aí você precisa de um pouco de suspensão também. A 6, na curva, eles fazem isso com o pé cravado. Aí você vem para 7, que é uma curva para esquerda, e a 8 também não é curva. Você freia para fazer a 7, na saída da 7 você acelera e vai em direção à 9, que é uma das curvas mais legais da Fórmula 1. E mais importantes também, né? Uma curva aí feita a 240, 250, quer dizer, uma curva muito de alta, que antecede aqui uma zona de DRS grande até a 10. Então tem que fazer muito bem essa 9 aqui para você entrar aqui no, no na zona de DRS bem, né? O problema é, nós vamos ver depois qual é o problema que tem aqui. Tem um probleminha aqui, mas esse probleminha sempre teve. Aí você vem para 10, que é uma curva para esquerda, que tem uma areazinha que até pode sair, não tem zebra, nada, na saída da 10. Aí você entra para 11, 12, aí a pista já começa a mudar. Porque antes, aqui, ó, essa 13 era mais para dentro, porque tinha uma retinha aqui para fazer uma chicane entre a 13 e a 14, né? Agora não tem mais, voltou ao circuito original, todo mundo tá aí comemorando, né? Não sei muito por quê. Várias razões. A primeira é que a pista agora ela é todinha aerodinâmica, né? Você precisa de uma aderência aerodinâmica na pista. Esquece a aderência mecânica, porque antes você tinha nesse setor 3 aqui, que ele era mais travado, porque a 13 era mais fechada e depois tinha uma chicane. Você precisava de aderência mecânica também. Então você tinha um setor 3 travado. Você tinha um setor 1 muito de alta, um setor 2 de médio, um setor 3 travado, uma pista completa. Agora você tem o setor 1 continua de, o setor 1 e 2 não alterou nada, mas o 3 ele ficou de alta também, né? Não tão de alta quanto as outras, mas é de alta também, porque você faz a 13 e a 14, que é a curva que entra na reta, você faz ela de pé, vão fazer ela de pé cravado, né? De pé cravado, o carro que estiver na frente, mas o carro que estiver atrás. E se o cara tiver a menos de um segundo atrás? Ele não consegue fazer essa curva 14 de pé cravado. Ele tem que tirar o pé. Entendeu? Então isso pode prejudicar as ultrapassagens, né? Eu tenho quase certeza que vai prejudicar as ultrapassagens. Porque a 14, hoje no treino, a gente viu que eles davam uma tiradinha de pé e já colocava, né? O cara vinha em última marcha. Então, agora não. Agora, provavelmente amanhã e domingo, com o carro melhor acertado, tudo, se não chover, né? Porque tem previsão de chuva. Se não chover, é pé cravado aqui. Pé cravado é que se o cara tiver ar limpo na frente. Se o cara tiver um carro na frente, não é pé cravado. Então, isso pode prejudicar um pouco as ultrapassagens e pode ser que a gente se arrependa de ter comemorado a saída da chicane. Eu já me arrependo agora. Eu acho que não devia ter saído essa chicane daí. Mas para os pilotos pode ser até mais legal do jeito que tá,
mas para a corrida pode piorar a corrida por causa disso, entendeu? Então, esse é o ponto. As curvas mais importantes aí, né? Lógico, é as curvas que antecedem as zonas de DRS, a 9 e a 14, são as curvas mais importantes. A 9 é uma curva, inclusive uma curva que já tinha esse problema antes do carro que está atrás não conseguir fazer muito perto, né? Porque é uma curva de alta. Então, você tinha poucas ultrapassagens aqui no final dessa reta. Se tinha, mas eram poucas. Isso vai acontecer agora no retão também, onde tinha bastante ultrapassagem, agora vai ser poucas. Então, é por isso que eu não comemoro. Espero estar enganado, né? Mas não comemoro a saída da chicane. Vamos aqui para o TL2. Os três primeiros, Vespa, Alonso e Hulk de Haas, né? Hulk de Haas. Vamos ver como é que ele conseguiu fazer isso, né? Esses foram os três primeiros e vamos lá para falar de cada um aqui, as duas penúltimo e último, as duas Williams que começaram o ano parecendo que não seriam mais o pior carro, mas elas, conforme o ano está correndo, né, elas estão ficando, né, porque não traz atualização, não tem investimento, então elas vão ficando e não é que elas vão piorando, as outras vão melhorando e elas não. Aí o ídolo muito mal em 18º, ídolo Stroll, muito mal mesmo em 18º. Não tem muita explicação para isso, né? A explicação é aquela que eu já estou dando há algum tempo. O carro está saindo demais de frente por causa do Alonso. O ídolo não sabe acertar carro. Ele está indo com o acerto do Alonso. Ele não consegue guiar o carro dianteiro. Então ele vai ter que aprender a guiar o carro dianteiro. Ele vai se dar muito mal. Vai colocar o pai numa situação bem difícil. Aí você tem o Tsunoda e o De Vries melhor que o Tsunoda. Tudo bem, hoje é treino livre, mas estão muito perto um do outro também, não dá para dizer muita coisa aqui. Aí você tem o Magnussen em 15º. E depois nós vamos ter o companheiro de equipe dele, né? O Nico Hülkenberg em 3º. Aí você fala assim, porra, como é que pode um cara da mesma equipe, pilotos que são razoavelmente parelhos, tem essa diferença. Só que acerto, né? Aqui eles acertaram dois acertos. Quase todas as equipes levaram atualizações, né? Para Barcelona, como de costume, né? E essas atualizações, elas precisam ser acertadas, elas precisam ser desenvolvidas, né? Elas foram feitas e desenvolvidas em túnel de vento, em CFD. Chega na pista, não é a mesma coisa, né? Dá uma diferença pequena, mas dá. Essa diferença pequena é o bastante para dar esse, atualmente na Fórmula 1, dar esse caminhão aqui, um em terceiro, outro em 15º. Porque do primeiro ao último, tem 1,5 segundos só, né? Do Vespa até o último colocado, que foi o Logan Sargeant, só tem 1,5 segundos. Olha, eu não lembro quando eu vi isso na Fórmula 1 pela última vez. Então vamos lá, aí você tem o Norris aqui em 14º, McLaren mal também, né? McLaren é um carro com muito arrasto, essa pista aqui não pode ter muito arrasto, você tem que ter downforce sem arrasto. Depois o Piastri, o Hamilton 11º, mal, né? Mal. Mas a Mercedes está testando as atualizações aerodinâmicas agora. Provavelmente, eu não consigo falar com o Dude, provavelmente ele e o Russell estão com acertos diferentes, né, que nem aconteceu com o Hülkenberg. Vários aí estão com acertos diferentes, né? E o acerto vai convergir amanhã no TL3. Provavelmente eles vão com acertos muito parecidos e aí as coisas tendem a ficar mais apertadas ainda, né? Pelo menos entre os companheiros de equipe. Depois você tem o Gasly aqui em 10º, o Bottas bem em 9º, aí o Russell em 8º, né? Com o Hamilton, já vimos o Hamilton em 11º e o Russell em 8º. Ou seja, o Hamilton a 6 décimos ficou em 11º e o Russell a 4 décimos, ou seja, ele foi só 2 décimos mais rápido que o Hamilton e ficou em 8º. Então está muito apertado. Aí o Sainz e o Leclerc, né? Sainz em 7º, Leclerc em 6º. A Ferrari levou várias atualizações.
até a última parte das atualizações, que eles tinham planejado uma grande atualização em três partes. Essa é a terceira parte, precisa desenvolver também, né? Não quer dizer que a Ferrari foi para trás, isso quer dizer que precisa desenvolver a atualização, assim como a Mercedes e outras equipes. Precisam desenvolver essas atualizações. É, para vocês terem uma ideia, no TL1, o Sainz foi com o side pod de novo, e para comparar com o side pod velho que o Leclerc foi, e no TL2 foi ao contrário, o Leclerc foi com o side pod de novo, o Sainz com o velho, a diferença aí, ó, é quase nada, né? É, 339 para 367, são centésimos isso, só que é um piscar de olhos, então você vê como o side pod não faz. É muito irrelevante o side pod, né? Hoje na Fórmula 1, a diferença que ele faz em desempenho é ridícula, é irrisória. Ocon, de novo, olha lá. É, o Ocon que foi muito bem em Mônaco, né? Foi terceiro lugar, tanto na classificação quanto na corrida. Em quinto aqui, hoje, bem também, só 3 décimos atrás. Aí o Pérez também 3 décimos atrás. É, aí o Nico Hülkenberg, né? Que provavelmente um acerto perfeito isso aqui. Uma volta muito boa dele levou a essa colocação aqui, de terceiro. Não acho que isso se sustente, mas você vê que eles estão no caminho certo, né, do acerto. Então amanhã provavelmente o Magnussen se aproxima, mas eu não acho que eles consigam manter esse P3 aqui. Acho muito difícil. Até porque os tempos devem cair. Depois o Alonso, menos de 2 décimos atrás, o Vespa, finalmente o Vespa, né? O Alonso, engraçado, né? Ele ter ido bem assim, porque a Aston Martin é um carro que tem muito arrasto, né? E nessa pista você tem essa reta que é grande e tem muitas áreas aí de alta velocidade. Então eu achei isso interessante. Talvez tenham tirado muita asa do Alonso e talvez isso ajude muito na classificação, mas isso piora o carro para a corrida, porque o carro começa a gastar muito pneu, né? Um pouco downforce, e aí, se acontecer isso, o Alonso vai ter que parar muito rápido para a troca de pneu. Em primeiro, Vespa, tranquilo, né? Não tão tranquilo assim, mas, né, tranquilo. Essa pista já era uma pista mais para Red Bull, e sem essa chicane ficou mais ainda para Red Bull. Então, é isso, sobre os pilotos. Eu acho o seguinte, tem previsão de chuva para amanhã e para domingo. A previsão de chuva para amanhã é maior do que para domingo. Se chover amanhã na classificação, isso aqui embola tudo, não dá para fazer nenhuma previsão, né? Mas se ficar seco, eu digo que esse tempo aqui de 1:13:09 cai 1 segundo, pelo menos. 1 segundo a 1:02. A pole deve ficar em 1:12. E 7, entre 1:12:07 e 1:12:09, né? Deve ficar 1 segundo. Então, por isso que eu estou dizendo que né? Dá para manter muita coisa aqui. Vi várias voltas on-board hoje, consegui ver, né? O Pérez foi com acerto do Vespa. Eu pensei que ele fosse ser pior, né? Porque acerto do Vespa, o Vespa deixa o carro meio traseiro. E o Pérez gosta do carro mais neutro. Ele foi com. No TL2 aqui, ele foi com acerto do Vespa e ficou 3 décimos atrás. Não sei se ele vai conseguir guiar o carro assim durante a corrida inteira, entendeu? Então é meio complicado. A volta do Vespa foi muito boa, eu vi, né? Mas ele não forçou tudo, viu? Daria para ele ter forçado mais. Não, ele não precisa, só que ele não precisaria, porque isso é um treino livre, não vale ainda a classificação, mas tem tempo para ele tirar aqui, né? Outro que tem tempo para tirar foi o Hamilton, que eu vi. O setor 1 dele tinha sido muito bom. Na hora que ele fez, foi o melhor setor 1, inclusive. E depois ele pareceu dar uma tirada de pé. Achei estranho aquilo, né? Não sei se ele tirou o pé, porque ele sentiu alguma coisa diferente no carro. Sei lá por quê, se aqueceu muito o pneu. Alguma coisa aconteceu que ele deu uma tiradinha de pé, né? Ele forçou bastante no setor 1 e depois ele deu uma tirada de pé. Bom, é isso aí. Por enquanto, a sexta-feira foi isso. Vamos esperar amanhã a classificação. Se chover, embola tudo, né? E se não chover,
Nós vamos ver que a Haas consegue fazer, que a Mercedes consegue fazer. Deve melhorar, tanto a Mercedes quanto a Ferrari, deve melhorar para amanhã. Eles coletaram muitos dados hoje, né? E como eles têm muita atualização no carro, eles devem melhorar para amanhã. Pelo menos é o que eles esperam, seria o normal, a não ser que eles tenham errado totalmente na atualização. Tá bom? Bom, boa sexta-feira, amanhã à tarde, depois da classificação, a gente se fala. Um abração.